pessoal, tudo bem? Tudo joia com vocês? Então, gente, hoje é dia 20 de março. Eu não gravei ontem no final da tarde pra vocês, gente, porque foi uma correria. Eles vieram instalar as pedras, então fez assim muita sujeira na cozinha. Eu só limpei por cima mesmo. E a Alice tava muito enjoadinha, ela não conseguiu dormir à tarde. Eu acabei não gravando. Eu ia gravar à noite, mas depois acabei enrolando e não gravei. Então eu vou gravar pra vocês agora, de manhã, antes deles chegarem. Eles ainda não chegaram, os rapazes da montagem. Então eu já vou gravar agora pra vocês como que ficou o trabalho deles de ontem à tarde, tá? Como finalizou aqui. No quarto do meu filho, eles não mexeram em nada. Então falta ainda instalar as portas do guarda-roupa. Falta ainda instalar a porta do guarda-roupa. Agora que no meu quarto eles já fizeram algumas coisas, então vou mostrar pra vocês. Ó, aqui é a escrivaninha, né? Que vai ter um mini escritório aqui. Aí tem um nicho, tem aqui. Eu acho que aqui já tá pronto. Não sei, acho que essa parte é só isso mesmo. Talvez não esteja fixo, eles têm que fixar, ou não tá fixo ainda não. Aqui é o home. Vocês já deixaram o home só pra pôr na parede, tá? E essa cor aqui que é o meu quarto. Só que tem uns detalhes e mais escuro também. Eu não lembro direito o que que é. Aqui, ó, o painel que vai atrás da cama, fazendo a cabeceira, também já tá pronto. E instalado. Acredito que tá instalado. Às vezes a gente acha que tá instalado, mas eles ainda vão fixar mais. Mas, em princípio, tá instalado. Nesse vão aqui, ó, onde acaba a madeira aqui, até o cantinho, vai um armário. Eu tenho a impressão até que isso aqui são as laterais do armário, porque parece que tá com tá certo. Vai um armário aqui até em cima pra pôr livros. A gente tem bastante livros. Então, meu quarto, gente, seria isso, tá? O painel da cama, escrivaninha, o nicho, o home e esse armário. E aqui, nessa porta aqui do closet, vai uma porta também que vai correr pra lá, tá? E aqui, ó, eles já montaram a estrutura do closet, ó. Gente, é muito grande. Eu falei pro meu marido que só um lado pra gente ia sobrar espaço. A gente ia fazer, mas ele quis fazer dos dois lados. Porque ele é teimoso. Depois ele fala que eu sou teimosa. Então, aqui, acho que esse lado é o do meu marido e esse lado é o meu. Então, olha, bastante coisa. Aqui vai maleiro, sapateira, cabideiro. Tem um nicho do lado do meu marido. Do meu lado, gente, eu não quis nicho, eu tirei. Ele tinha feito uns nichos pra mim, o decorador, mas eu falei pra tirar. Porque eu não gosto de coisa dobrada, não. Eu só dobro o que não tem jeito. Eu ponho o máximo que eu posso no cabide, eu acho mais prático. Me economiza tempo, sabe? De pegar as camisetas e já botar no cabide do que dobrar. Ainda mais que eu deixo já secar algumas no cabide, é só tirar e pôr aqui. Então, esse lado aqui, olha, já terminou tudo aqui, né? Essa parte de estrutura. E desse lado ainda falta colocar uma madeira. Vocês podem ver, ó, que já tem parafusinho, já tá bem adiantado. E é isso. Isso aqui é uma caixa que eles usam pra guardar material. Eu vou entrar pra ver como tá meu quarto. Agora é hora do almoço, tá? 11 horas. Eles acabaram de sair pra ir almoçar, né? Os montadores. E eu vou olhar junto com vocês. Eu não sei o que eles fizeram aqui ainda. Opa! Já temos um armário quase montado. Eu vim juntinho com vocês. Já trouxe a câmera. Olha. Já colocaram lá os maleiros. Terminar essa parte aqui. Lembra que eu mostrei que faltava? Terminar aqui, colocar o rodapézinho de madeira. Gente, demora, hein? Esse cara aqui a manhã inteira só pra fazer isso. Mas já ficou assim mais legal. Aqui vai um espelho, né? Eu já posso, acho que, ligar pro pessoal da Savana Vidros, que é onde eu fiz. Acho que deu uma diferença aqui.
Bom, eu não entendo. Às vezes eles colocam uma madeira depois. Pelo que dá pra ver aqui, não tá fixo ainda. Esse aqui parece que tá. Esse acho que tá. Esse aqui não tá ainda. Então, bonita, né, gente? Gostei demais dessa cor, ó. Até agora, só a cor que eu escolhi pro quarto do meu filho que eu não gostei muito, mas o meu marido gostou. Acha que é bom pra ele escuro. Então, ó. É, esse é o closet, né? Tem bastante coisinha pronta. Ai, gente, eu amei esse armário. Vai ficar lindo, não vai? Olha, essa cor aqui, que é um, tipo, não sei como que é o nome, né? Esse aqui, ó, gente. É, acho que vai esse aqui também no quarto da Mel. Então, eu acho que vai ficar bem legal, vai ficar bem bonitinho. Acho que a frente do criado também, vai um criado aqui, bem aqui do ladinho. Vai ficar bem apertadinho, gente. Porque vai ser assim um armarinho, um criadinho, a minha cama e ali a mesinha do meu marido, né? Que eu já mostrei pra vocês de manhã. E aqui o home, só isso. Ah, legal, gente. Ficando legal. Acho que eles não terminam hoje. Hoje é sexta-feira. Vixe, isso aqui ainda vai passar pra semana que vem. Mas é isso. Depois eu volto, tá? E mostro no final da tarde o que que ficou pronto. E aqui é a Marlinda, né? Hoje é dia 20 de março. Ela tá explicando o Pai Nosso, né? A interpretação dela. Muito legal. Eu tô fazendo um bolo. É, eu uso o mixer para fazer bolo, tá, gente? Na jarra. Eu acho mais prático do que a batedeira. Então, eu já bati todos os ingredientes. Essa massa não vai leite, então ela fica super leve. Então é isso. Agora eu tenho pia, tô super feliz. Eu vou pôr o bolo assar e vou guardar essa louça. Pessoal, já pus o bolo no forno. E agora eu vou dar uma organizada aqui e já volto. Cozinha arrumadinha. Tudo limpinho. É, só aqui que estão essas formas, porque como eu tô assando o bolo, eu vou colocar elas dentro do forno depois que eu terminar, né? Vai dar 6 horas agora e vamos ver quais foram os progressos aqui. Gente, pouca coisa, porque terminaram o quarto do meu filho, que eu implorei para terminar lá primeiro. Então eles colocaram o painel, puxaram as tomadas, então eles ficaram resolvendo essas pequenas coisas assim, ó, com tomadinha. Aqui foi só. Agora aqui no closet, eles fizeram mais algumas coisinhas, ó. Tá, fixaram, tá. Puseram divisória, mas fizeram pouca coisa. Porque gastaram muito tempo no quarto do meu filho, porque eles disseram pra mim, eu achei que era só as portas. Mas não é. Eles falaram que teve um negócio lá que ficou errado. Ai, desculpa a escuridão. Então, pessoal, eles falaram que ficou errado lá em cima, ó. Eu não tinha reparado, ficou mais curto. Então, eles tiveram o trabalho de tirar tudo, recortar. Eles foram no depósito, recortaram tudo e trouxeram para arrumar. E disse que não podia pôr as portas antes de. Alice, você vê no espelho. Eles não podiam pôr as portas antes de fazer isso, senão depois tinha que tirar as portas de novo. Então eles fizeram isso e arrumaram algumas tomadinhas aqui. Mas mesmo assim, eu vou precisar que. Olha o jeito que ficou o telefone. Nossa! O telefone fica no quarto do meu filho, porque fica aqui o aparelhinho da internet, né? E nossa internet é da NET. Então a NET é NET TV, NET Telefone, e aí fica aqui. O telefone fica aqui, mas nós temos um outro telefone, uma extensão na sala. Mas o sem fio fica aqui. E bom, enfim, então eles terminaram tudinho, mas eu vou pedir para eles. Olha onde eles botaram a tomada. Então, assim, os equipamentos do meu filho fica aqui, videogame, e o fio vai ficar passando na frente. Então, eu vou pedir eles para fazer aquele buraco aqui que eu não sei o nome. Eu acho que é guia. Fio, não sei, é um negócio de guiar o fio. E aí, quando o meu filho for ligar lá embaixo, ele liga por aqui. Para não ter que ficar tirando painel para jogar as tomadas para cima. Eu entendi que ele ia colocar a tomada aqui. Achei que ia ficar ótimo. Mas ele, eu acho que ele pensou, não, vou deixar escondidinho, fica mais bonito. Mas aí, tudo que for ligar, gente, vai ficar o fio passando na frente, não é verdade? Aí, esse gaveteiro tá aqui por enquanto, porque o aparelhinho tá com o mesmo problema. Se colocar ali em cima, o fio da internet é pesado, aí fica puxando o aparelhinho. Nossa, eu tenho que limpar, olha que é uma serragem aqui dentro, eu não vi. Passei por cima e não reparei.
E então, gente, eu vou ter que ver isso. Eu vou ter que pedir eles pra fazer esse escuro, mas isso aí é de menos. Eu limpei o espelho aqui embaixo, mas não limpei lá em cima, porque eu não alcancei e eu não peguei. O meu marido tava usando a escada na hora. Eu acabei de limpar por dentro, eles deixam até limpinho, gente, mas aí a gente quer passar um paninho, né, do nosso jeito. Agora eu acabei de ter umas manchinhas lá em cima também no painel. Então eu acabei de limpar assim pra limpar a poeira, pra ele poder pôr as roupinhas dele aqui. Ele tá louco, louco, louco pra poder dormir aqui no quarto dele, jogar. Então eu já trouxe a televisão dele pra cá. Agora eu preciso trazer os jogos dele, os videogames, Xbox, essas coisas. Olha isso, gente. Alice, agora. Eu vou dar um banho na Alice agora, ela tá deixando eu gravar. E aí, amanhã eu volto e dou continuidade ao vlog, tá? Beijinho, gente. Boa noite, fiquem com Deus. Aqui pra mamãe? Não, assim não. Dá pra mamãe, pra mamãe aqui na mamãe, aqui, aqui. Isso, ela tava dando certinho. Dá outra. É, sua roupinha, dá pra mamãe aqui. Aqui. Isso, obrigada. É muito rápida. Dá aqui pra mamãe, pra mamãe. Dá pra mamãe. Isso, obrigada. Dá pra mamãe. Obrigada, tá ajudando. Dá pra mamãe. Obrigada, uma de cada vez, né? Pega aí, pega. Dá pra mamãe, dá? Dá pra mamãe pegar? Ai, caiu. Dá pra mamãe, dá? Dá esse pra mamãe. Isso, meu amor. Minha cozinha tá arrumadinha. Hoje é dia 20, né? Agora são 10h30. 10h30? Meu Deus! Bom, é isso. Quase 11 horas. Então, e aí já tá arrumadinha minha cozinha. Eu queria falar pra vocês sobre algumas coisas assim que a gente tem que lidar, né? A gente tá mudando. Esse filtro ficou enorme aqui. Não tá dando muito certo pra adaptar ele aqui. A torneira é super bonitinha pra dividir a água aqui, não vai ficar legal. E também tá muito grande, tá tomando muito espaço porque a pia é pequena. De cá tem essa bancada. Aqui de baixo, nesse paninho, eu pus um paninho pra não ficar tão feio, tem o nosso exaustor. O meu marido saiu mais cedo do serviço pra vir, pra furar, pra colocar o exaustor ali, porque tá aquecendo muito o armário. Aí ele veio, só que ele precisou sair pra comprar um fio que precisou. E quando ele chegou, já não podia furar mais, porque já era mais de 5h30. Sem falar que ele tinha que buscar meu filho. Então ele marcou ali, ó, os buraquinhos pra pôr. E não teve como furar. Agora só Deus sabe quando, porque não pode furar final de semana aqui, né? E eu acabei de... Eu não, a máquina acabou de terminar uma máquina de roupa. Eu tô lavando esse horário, não é porque eu não tive tempo durante o dia, é porque eu lavo depois que meus filhos chegam da escola. Depois, assim, é porque eu lavo uniforme, né? Então já deixo pra lavar porque segunda-feira tá prontinho. Só que assim, eu lavei uma máquina de roupa, depois eu lavei a máquina, e aí agora que eu fui lavar as roupas claras e brancas, né? Então por isso aí ficou muito tarde, mas entre uma lavada e outra eu precisei fazer outras coisas e tal, então é por isso que, mas não é muita roupa, essa última aqui foi pouca coisa. E aí eu vou fazer isso, né, vou pôr no varal e depois eu vou secar a minha louça pra ver se a minha cozinha, ela realmente dorme arrumadinha, tá? Então vou ver se eu
Vamos ver, né, gente? Qualquer coisa eu seco amanhã, porque pelo menos tá tudo limpinho. Mas eu vou ver se eu ainda, hoje mesmo, eu seco. Já lavei a cafeteira, dei uma boa lavada. Aquelas caixas ali eu consegui desocupar, estavam ali na sala. Então já guardei algumas coisas no quarto do Felipe e amanhã eu vou botar elas pra fora. Não vou colocar agora porque tá entulhado de coisa lá no lixo, dá até vergonha. Então é isso, são as ferramentas do meu marido aqui, que ele pôs tudo pra arrumar e não deu. Aí tem esse varal aqui, ó. Eu esqueci de mostrar no dia que eu mostrei as comprinhas no domingo. E também eu não mostrei a... Eu não mostrei a cortina, né? Ó, o varal é assim, daqueles que abaixam um por um. E ele vai ser colocado aqui nesse espaço, tá? Desculpa aí que é meio escuro, porque a luz daqui acende lá perto da geladeira. Então a gente vai colocar ele assim, né, ó, nesse espaço pra cá, pra gente ter um armário aqui na lavanderia. Então é isso, depois eu vou mostrar as cortinas pra vocês, porque eu falei no vlog e esqueci de mostrar, né, deu algum erro naquele vídeo meu, assim, na hora de editar, e ficou meio estranho algumas sequências das cenas lá de domingo, mas eu só vi quando já tava no YouTube, daí eu deixei assim mesmo. Bom, então é isso, eu vou botar essa roupa pra secar, tá?